E o Maradona de aqui, quem falou de Denos e como vocês podem estar vendo, eu tô level 1, isso mesmo. Eu dei o Prestige 4 e esqueci de gravar o virando Prestige. Só que ainda bem que eu não joguei, porque daí eu já tenho como mostrar aqui pra vocês como tá meus stats atuais. Meu combate recorde tá assim, como vocês podem ver, eu tô com um dia 16 horas de jogo já. Aproveitando que tá com double XP, eu vou tentar pegar a porra do Prestige 5 ainda hoje. Dito e feito, eu vou pegar essa porra. Meu um tá 1.50, porque como eu disse no começo do jogo, eu só joguei com negativo Competitivo, com e contra. Meu mouse está positivo, meu SPM tá mais ou menos. Tá aqui. Eu vou jogar LP agora, hum. então esperem no canal vídeo de League Play como Cálidos, tá? Então eu vou jogar com o meu time. Para quem não sabe, o meu time agora é o Cálidos. Hum. Todas as informações deles vão estar aqui na descrição. Sigam lá no Twitter, deem like na page do Facebook e tudo mais. Aqui na minha classe eu dei unlock no wildcard 3. Sim, eu realmente fiz isso. Estou sem nada pra minha arma, mas pelo menos eu posso colocar aqui um scavenger e sei lá, overclock, duas granadas. Eu não, eu não tenho nem essa pistola, mas é nóis. Vamos, vamos usar esses streaks esses aqui, colocar o goldzinho na arma e eu vou jogar um LP agora que vai sair no canal ainda hoje. Ainda hoje. Ainda sai no canal. Então, fiquem ligados que vai sair um League Play jogando com o Eu vou colocar Ranked, porque é como tá escrito aqui. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, até a próxima e fui!